Vem comigo aqui, hora do recado do telespectador. Deixa eu cumprimentar a turma que tá na fanpage da TV Leste no Facebook. E a você que nos segue aí no Instagram, @TVLesteOF. Lá você consegue acompanhar os bastidores aqui de reportagem, trabalho da equipe e por aí vai. E você que manda mensagem no WhatsApp, 99111-1443. Manda que aparece aqui no telão. Rapaz, ó, os homens trabalhando pesado aí sim, hein? Boa tarde, Nico! Estamos ligados em você na hora do almoço. Manda um abraço, meu amigo Júlio César, o Anderson Fernandes, Iguaçu e Patinga. Balança, Nico, tamo junto! Balança e Patinga, tamo junto. Aí sim, hein? Aí, Lamonier. Aí, que é isso, Bob? Hã? Foda educação é essa, Bob? Hã? Aí você balança a câmera aqui, ele muda lá? Eu não entendi, não. Hã? É, os meninos estão ralando lá, fi. E viva a construção civil, né? Viva! Um ótimo dia a todos do nosso BG. Tá achando o quê? Povo ama isso aqui, rapaz. Boa tarde, meu irmão em Cristo Jesus, Nicomedes. Parabéns pelo excelentíssimo programa. Nico. Nico, aqui é o Luiz Fagundes do bairro Esperança, em GV. Eu tô sempre lá na padaria Esperança. É, dia de sexta é dia de eu comprar pão lá. Telespectador assíduo do BG, gostaria que vocês mandassem felicitações para minha amada esposa, Márcia Fagundes. Ontem foi aniversário dela, dona Márcia Fagundes. Receba os cumprimentos da audiência, do Balanço Geral, da nossa equipe também. E o Luiz Fagundes é apaixonado com a senhora. E digo mais, esse homem fala difícil, hein, Lamonier? Olha lá, ó, excelentíssimo. Quem mais que falou lá? Assíduo. Felicitações. É, o homem tem um vocabulário rico. Parabéns, viu? Boa tarde, Nico. Oh, que fotão, garoto. Olha só. Boa tarde, Nico. Sou o Carla do bairro Castanheiras, em Governador Valadares. Hoje é o dia de uma pessoa muito especial. Meu marido, Vilarino. Quero desejar um dia muito especial para ele, que ele possa realizar todos os projetos. Mande um abraço pra ele, ele te acompanha todos os dias. É o Vilarino que tá voando? Que Deus te dê altos voos. Aí literalmente, né? Rapaz, a mesma hora que eu tenho um sonho de pular nesse... Saltar, né? Fala pular não, saltar. Você também tem um sonho? A mesma hora que eu tenho esse sonho, ele passa. Eu acordo. Não, rapaz, não é praticar o esporte não, é esporte caro. Ué. Jairão vai pular, saltar ali? Com quem? Vai não, você é doido. Aí, ô Carla, um beijo pra ele, Vilarino. Ô Vilarino, meu sonho é fazer um salto duplo com alguém aí, mas esse sonho passa rápido. Graça, hã? Deve ser massa. Deve ser, mas eu ainda não sei não. Boa tarde, Nico. Meu nome é Brian. Minha avó se chama Maria Sueli e ela adora seu programa. Ela é sua fã número um. Dona Sueli, fã número um. Não perde um dia de BG, segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Mande um abraço pra ele e pra todos os seus telespectadores aqui do Vale do Aço. Ele mandou a TV e o coraçãozinho lá, apaixonado com BG. O Vale do Aço tá arrebentando em audiência. Tamo junto, Vale do Aço. Ô, Brian, um beijo pra você e pra sua vovó, Dona Maria Sueli. Nico, boa tarde, boa tarde. Sou fã do seu programa que é nota mil. Tem muita gente que ama, né? É gostoso, é isso. Um abraço para todos da minha família que moram em Virgolândia. Sou a Bruna. Viva Virgolândia. Terra do Hugo. O Guinho que trabalhou com a gente aqui no Caracteres, né? Hugo. Alô, Hugo. Hugo, acho que tá nos Estados Unidos. Próxima. Boa tarde, Dico. Aqui é o Oséias, de Lajinha, Minas Gerais. Que Deus continue abençoando vocês, tudinho de montão. Vocês são nota 1 milhão. Milhão. Achei que ele ia mandar um milho. Um milho verde pra gente aí é 1 milhão. Olha lá. Próxima. Boa tarde, Nico. Manda um abraço pra Nina, que está na casa da dona Joselita em Capelinha. Ô, Nina, tá tudo bem aí? Tamo junto. Fala pra ela que ela é muito especial pra mim. Obrigado. Beijo, a Dayana. Aí, Nina, a Dayana falou que você é muito especial pra ela. Vocês brigaram? O que aconteceu? Não, não vou entrar na vida de ninguém, não. Não, falou que você é especial pra ela. Próxima. Boa tarde, Nico. Manda um abraço e um parabéns para minha irmã Arlete, que fez aniversário ontem. Esposa do Lucinho do Carapina. Lucinho, goleiraço à época, né? Hoje já está. Lucinho, acho que trabalha no centro socioeducativo aí, rapaz. Acho que ele trabalha lá. Lucinho é gente nossa demais.
Ô, Alfredo, tamo junto. Um beijo pra Arlete, irmã do Lucinho, tamo junto. Boa tarde, meu amigo Nico. Boa tarde, meu amigo Nico. Eu sou o Sebastião Martins, do bairro Vagalume. Manda um abraço e um beijo pros meus dois filhos, João Vitor e Guilherme. Abraço, meu amigo Nico. Você e sua equipe são 10 mil. Onde é esse bairro Vagalume, hein? Até falou, tô, né, não? Vagalume? Esqueci onde é esse bairro. Onde é? Pesquisa pra mim. Onde é o bairro Vagalume, hein? Esqueci. Daqui a pouco tem mais.